Boa tarde pesada tudo bem com vocês meu nome é Iago, falamos aqui de Curitiba e por que que quem ganha na loteria volta a ficar pobre então é, vamos fazer uma continha rápida aqui de 1%. não precisa nem pegar a calculadora que eu sei fazer conta de 1%, beleza então é, vamos supor que você tem um milhão de reais e você consegue um investimento de uh, 1% por ao mês. 1% de 1 milhão são 10 mil reais. Então, se você investe a ah, 1 milhão, você tem 10 mil reais. Então, se você investir é, 10 milhões de reais, você vai ter a ah, 100 mil reais de renda passiva. Investimentinho, renda fixa, risco baixo, um LCI, um LCA, um CDBzinho nada muito arriscado. Não tô falando de FIIs, não tô falando de ações, não tô falando de criptomoedas, estou falando de renda fixa. Você consegue, com um milhão de investidor qualificado, você vai conseguir pegar é, investimento aí de 14%, 16%, 15% ao ano, sendo investidor qualificado, beleza? Se você tem 10 milhões e ganha 100 mil, você ganhou um prêmio da loteria aí de 30 milhões de reais, você vai ter 300 pau por mês sem fazer nada, cara. 300 mil por mês. É, vamos supor que você é um cara ah, muito conservador e esses 300 milhões você vai dividir em três. Você vai pegar 100 mil, 100 mil reais desses 300 mil que você ganhou dos 30 milhões e você vai reinvestir e você vai ter 200 pau para gastar ah, por mês. Cara, é, 200 pau por mês. Esse apartamento aqui é, vocês conseguem comprar por. A 180, 190 mil reais. É muita grana a 200 pau por mês. É, já se protegendo da inflação, já reinvestindo um terço do valor, contando que você nunca mais vai ser pobre. Mas o problema de quem ganha na loteria é que ele nunca trabalhou com aquele para ter aquele dinheiro, ele nunca se esforçou para ter aquele dinheiro, e não é só um problema do brasileiro. É, eu vi pesquisas nos Estados Unidos, eu vi pesquisas ah, no Reino Unido, na Inglaterra, e é exatamente a mesma coisa. Quem ganha um prêmio milionário na loteria volta a ficar pobre em média de 3 a 5 anos, beleza? A pessoa ganhou hoje, ela sacou o dinheiro, ela torra nos próximos 3, 4, 5 anos e ela volta a ser pobre. Algumas pessoas ficam mais pobres do que eram. Antes de ganhar o prêmio, beleza? Então é, qual que é o problema? O problema nunca foi dinheiro, o problema foi falta de educação financeira. Essas pessoas não sabem o que é uma Selic, essas pessoas não sabem o que são é um juros compostos, essas pessoas não sabem muita coisa. É, vou até falar uma treta aqui, mas a mesma coisa com o jogador de futebol: o cara ganha 500 mil por mês, ganha 300 mil por mês, fecha contrato com o um time europeu. Por 20, 30, 40 milhões de euros e o cara se aposenta e fica pobre. Por quê? Porque tudo que ele ganhou, ele torrou, ele gastou, ele não pensou no amanhã e ele gastou todo o dinheiro. Então, é, eu tenho uma ideia. Se eu for presidente desse país, eu vou fazer isso. Por isso, votem em mim. Não, brincadeira, eu não sou candidato a nada. Não, não fui nem candidato a, a síndico aqui do meu condomínio, para vocês terem uma ideia. Então, não votem em mim por enquanto. Por enquanto. Mas o ponto é o seguinte, é, na minha opinião, é, quem ganha na loteria devia ser obrigado a fazer um curso de investimentos, um curso de educação financeira, a, uma faculdade de qualquer coisa, é, a Caixa, o governo devia falar ó, o teu dinheiro vai ficar travado aqui numa aplicação e você só vai receber quando você concluir esse curso aqui daqui um ano e enquanto isso você vai receber... É só o rendimento do dinheiro, só para a pessoa aprender, só para a pessoa saber. A pessoa ia ter que aprender a fazer conta de juros compostos, ia ter que aprender como é que funciona a poupança, como é que um banco ganha dinheiro, o que, que é uma ação, o que, que é um CDB, o que, que é um LCA, o que, que é um LCI, tudo que eu já ensinei aqui no meu canal. E a pessoa ia ter que estudar, ia ter que fazer uma prova e ter um certificado para ela conseguir tirar um dinheiro. É, e não é só uma prova fácil, não. Prova estilo AB. O que, que você acha, amor? Uma prova boa mesmo. Prova boa, questão boa e tudo mais. E você passou nessa prova, daí sim, parabéns. Está aqui seu certificado e tá aqui o seu dinheiro. É, não é nem falta de educação é, financeira. Muitas vezes é falta de educação e de educação mesmo, de educação formal. É, eu tava vendo um cara, que ele era do interior e tudo mais, norte, nordeste, sudeste, não lembro de onde é que o cara era. Mas o cara ia na concessionária e comprava um carro novo por semana. É, o carro dele furava o pneu, ele não trocava o pneu do carro, ele ia lá e comprava um carro novo. A roupa dele, ele usava a roupa hoje, a roupa tava suja, ele não mandava lavar, ele jogava a roupa fora e comprava a roupa nova. É... É, o, dormir, morar, viver, ele foi no hotel mais caro, na cobertura mais chique, e ele morava no hotel. Cara, você levar uma vida nesse estilo, você vai dilapidar teu bem em muito pouco tempo, beleza? Cara, é, com certeza hoje um milhão de reais não é o dinheiro que era lá em 94, quando surgiu o um Plano Real. Até porque eu tava vendo agora que 100 reais equivale a 13. E 90 hoje, então é um para você ter um milhão hoje equivale a 130 140 mil é do que equivalia naquela época, beleza. Mas mesmo assim, mesmo com a inflação e tudo mais, é um milhão você não é rico hoje. Um milhão você sem milionário não é a mesma coisa que antigamente. É um milhão hoje você. É, consegue investir e ganhar 10 mil por mês? Você consegue ah, comprar uma casa legal dependendo de onde você mora? Porque aqui em Curitiba é muito fácil achar casa de um milhão de reais, achar casa de um milhão e meio, dois milhões, é, achar cobertura, apartamentos que valem mais de um milhão de reais. É, o carro popular hoje já tá é, 80-90 mil reais. Um carro popular, então praticamente. Uh, 10% desse milhão aí ia para um carro E os outros 80, 90% para você comprar uma casa Então, comprar uma casa, um carro e uma geladeira legal Talvez já vá ser um milhão de reais, beleza? Então, por que, que quem ganha na loteria volta a ficar pobre? Muitas vezes até falta de educação formal Falta de instrução e falta de educação financeira Beleza? Então, você tá nesse canal Você tá procurando uma educação financeira Então... Deixa o teu like, se inscreve nesse canal que vai vir muito mais vídeo legal, beleza? Muito obrigado, valeu, tchau, tchau.